Olá pessoal, tudo bom com vocês? Professor Adilson aqui para mais uma aula de música, né? Como vocês perceberam, aqui estou eu de novo, né? De caipirinha, de cowboy com caipira, enfim, para mais uma aula de música. E o tema ainda é festa junina, né? Assim como na última aula eu falei para vocês, né? Eu iria trazer uma outra música com o tema de festa junina. Aqui está, né? Depois de vocês terem visto Cai Cai Balão, aí hoje a gente está vendo essa outra música de festa junina muito conhecida que se chama Pula Fogueira, né? Pula Fogueira, ia, ia, pula fogueira, ioiô. E eu mudei nos instrumentos, tá? Agora eu estou usando na minha improvisação de ritmos e sons, eu usei o meu chocalho feito de garrafas. Esses aqui estão bem mais coloridos porque eu também dei uma personalizada, uma decorada nas minhas garrafinhas, usei essas fitas aqui coloridas, tá? Então vocês vão poder usar as garrafinhas PET aí de água com feijões, né? O nosso chocalho. Ou vocês vão poder escolher também entre usar os nossos copos com água. Aqui tá os 3 copos com água, tá? O nosso agudo com menos água, com só o finalzinho do copo. O nosso médio, que tem metade de água no copo. E o nosso grave. O copo tá até cheio d'água até o topo aqui, até, né? Até a borda, tá? Eu toquei a música na flauta, a melodia na flauta, e aí vocês podem improvisar sons, tá? E ritmos, tá? Ou com os chocalhos, ou os copos com água e as colheres. A escolha é de vocês, espero que vocês se divirtam, tá? Nessa aula, tá bom? Se vocês quiserem e puderem, gravem vídeos, me mandem depois, tá? Eu vou adorar assisti-los. Eu adoro ficar vendo depois dos meus alunos o que eles fazem, se eles conseguem, né? E dar ajuda também, se precisar de ajuda pode me perguntar. Não esqueçam de pedir ajuda para o papai e para a mamãe para fazer essa atividade, tá bom? E divirtam-se, espero que vocês gostem, tá bom? Um excelente fim de semana a vocês, que Deus abençoe a família de vocês, um forte abraço do professor Adilson e eu volto semana que vem para mais uma aula de música, tudo bem? Tchau, tchau!